Que alguma vez se inventou em Portugal, que são as donas da casa. Eu acho que muito provavelmente tu terás. Temos que optar para atrasar depois. Tânia, quais são as características que para ti deve ter um bom técnico de vendas? Tem que ser simpático. Tem que ser educado. Mas ele diz aqui que aquilo é não coisa, não. Em RTP.pt/antenatriz. Chegamos a ver tudo.